Eu tô voando de avião. Eu tô voando de avião. Caraca. Caraca, meu, desse avião. Tô voando. Por quê? Por quê? Por quê? O que tá acontecendo? O jogo bugou. Eu tô sendo teleportado pra mil lugar. Ai, para. Não, que isso? Que é isso? Que é isso, meu? Capô tava me empurrando. Capô tava... Ai, que é isso? Não, que tá acontecendo? Tá, minha mãe quer ler assim, tá? Vou ter que... Ah, vou sair daqui. Olha como é vista, meu. Tem um andar de cima do avião. Tô no avião, entrou um cara aqui agora. Eu vou beber Coca-Cola. Minha mala. A mala atravessou o avião. Meu Deus, tem um cara bugado ali. Conf Fly. Agora que negócio é Conf Fly. O que tá acontecendo? Que tá... O quê? Não. Pegou fogo o avião. Ah, que é isso? O jogo me teleporta pra um lugar. Que é isso? Não, de novo não. O jogo me empurrou. Não. Você pode... Que? É o Conflify. Ah, aquele outro. É o mesmo. É o mesmo. Tá, eu vou... Tá, eu acho que eu vou sentar aqui um jornalzinho. Tô de boa. Tô de boa lendo um jornal. Eu tô lendo um jornal. KKKKK. Quanto tempo vai demorar pra esse avião chegar? Vou pular aqui. Eu vou ficar dançando. Eu vou dançar. Você vê? Ah, não tem negócio de dançar. Queria que tivesse. Logo, meu. Foi logo. Prison Plane? Ah, o que lá? O nome do avião vai ser Prison Plane? Prison Plane? Agora entendi. Agora tudo faz sentido. Agora todas as peças se encaixaram. O que é isso? O que é isso? O que tá acontecendo? A minha travou ali. Não. O que tá acontecendo, meu? Tá acontecendo uma festa. Tem um piloto falando. Tá. Todo mundo lê o jornal. Vamos ficar aqui. Tem um cara comendo uma torta. Ah, tá, vai. Lá vai o avião. Caraca, é um avião de prisão. Um avião de... Você viu a piscada? Você viu a piscada que deu? Pizza! Legal. Achei legal esse de avião. Escrevi legal ali.
Sair. Eles vão sair fora do avião. Eles vão sair fora do avião. Vamos sair daqui. Ai, quero sair. Não! Que não é a saída. Aqui. Ai, vai pra cima. Aqui. Não, eu vou morrer. Não.